Oi pessoal, tudo bem? Sou Zé Marcos. Se achei? Cheng, a gente já comentou que a taxa de câmbio ela deve refletir a diferença e a relação de preços, né, praticados no mercado interno aqui no Brasil e do preço praticado em algum outro país, como os Estados Unidos, referente a bens, serviços, fatores de produção. E que a variação cambial ela pode ser motivada, por exemplo, por movimentos na oferta e demanda, flutuações no mercado, né, por dólar aqui no Brasil, e também por diferenciais de inflação entre a moeda brasileira e a moeda americana. Mas qual que é o impacto que uma desvalorização do real tem na nossa economia, nas empresas? Ou seja, quando o real vale menos, né? Eu acho que primeiro a gente tem que entender esses nomes, né, cheio de nome. Quando você fala desvalorização de real, a gente tem que entender que você precisa mais reais para comprar um dólar. Ou que muitos jornalistas chamam alta de dólar. Nesse caso, quem é beneficiado? São as empresas que têm recebimento em dólar. Por exemplo, os exportadores, que eles recebem dinheiro em dólar, suas receitas, suas vendas em dólar, que muitas vezes, com a desvalorização, eles ficam muito mais competitivos, porque seus custos em reais diminuem e eles conseguem exportar muito mais. Então, eles vão receber mais em dólar e vão vender mais. Agora, quem pode ser prejudicado, muitas vezes, nesse caso, com uma desvalorização do real? São as importadoras ou aquelas empresas que têm obrigações em dólar. Além da importadora, você tem empresas que têm dívidas, obrigações financeiras em dólar. Nesse caso, eles vão precisar arrumar muito mais dólar para pagar suas obrigações, né? E aí isso aumenta o custo dele e cai a margem de lucro. É muito legal isso. A gente tem que lembrar também que muitos dos insumos que não só as empresas consomem, mas a gente consome, são importados ou são cotados a preço em dólar no mercado internacional. Então, por exemplo, o trigo do nosso pãozinho do dia a dia, o feijão. Feijão, exatamente, que está na moda agora, né? Feijão é importado. Então, quando o real desvaloriza, a taxa de câmbio aumenta, na verdade, esses insumos estão mais caros. Então, não quer dizer que vai ter inflação, mas tem uma pressão de preços relativamente maior dentro do país. Mas, Cheng, a gente falou da desvalorização do real. E o efeito oposto da valorização do real, quando o real vale mais, é o racional contrário mesmo? Exatamente. Quando você tem uma valorização do real, você precisa menos reais comprar um dólar. Isso significa que muitos jornalistas chamam baixo de dólar, né? E isso para empresas, principalmente aquelas empresas que têm obrigações em dólar, é muito bom, porque precisa menos dólar, menos reais para pagar suas dívidas ou pagar os seus fornecedores. Isso aumenta a margem, né? Agora, é ruim para nossos exportadores, né? Porque os exportadores vão vender menos, ele vai ficar menos competitivo e ele vai ter menos lucro para investir no ano que vem. Ah, interessante isso. E agora acho que é legal a gente comentar também qual que é a relação, na verdade, de duas coisas muito importantes para a nossa economia, a política cambial e a política fiscal, né? Então, lembra que a gente tem um vídeo que a gente comentou de balanço de pagamentos, quem não viu, acesse lá, é muito legal. Tem muitas visualizações, né? Então, se a gente, por exemplo, tem um déficit nesse balanço de pagamentos, ou seja, está saindo mais dólar do que está entrando dentro do país, que isso vai impactar na nossa taxa de câmbio? Qual que é a relação dos dois? Na verdade, o que acontece é que nesse cenário você vai ter uma demanda maior por dólar dentro do nosso país. Então, se você não tem uma reserva internacional muito robusta para sustentar esse déficit temporário no seu balanço de pagamentos, você vai precisar de mais dólar, então vai ter uma pressão para desvalorizar o seu real. Certo? E tem um efeito oposto também. Se eu tenho um superávit nesse meu balanço de pagamentos, ou seja, está entrando mais dólar na minha economia do que está saindo, o efeito é oposto. Por essa maior oferta líquida por moeda estrangeira, no caso dólar, você pode ter uma valorização do real. A taxa de câmbio aí deve cair. Acho que deu para ter uma noção do impacto geral que a variação cambial, que o câmbio tem nas empresas, né, e na nossa economia como um todo. Então, se você gostou do vídeo, siga a gente, dê um joinha aí no canal e até a próxima. Tchau, tchau. Até. Tchau.